Guten Morgen, Guten Morgen, Guten Morgen, alles gut, alles klar. Thank you, my friend. Rapaz! Guten Morgen, alles gut. Guten Morgen, alles gut. Thank you, my friend. Ah, du sind gut. Chef. Du sind gut, Julio. Lindo. Quem? E aí, ó. Deixa eu bonito aí, ó. É lindo, filho. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você. Rumo a 2 milhões. Inscreva-se na TV Palmeiras. Se você não se inscreveu, tá esperando o quê? Rumo aos 2 milhões de inscritos. Rumo aos 2 milhões de inscritos. Contamos com você. Inscreva-se na TV Palmeiras.